Olá, a presidenta Dilma Rousseff esteve no Paraguai para a posse do presidente Horácio Cartes. A presidenta Dilma Rousseff chegou na noite desta quarta-feira a Assunção. E logo após a chegada à capital paraguaia, ela foi recebida pelo presidente eleito Horácio Cartes, na casa dele. O novo chefe de Estado foi eleito em abril. No encontro, Horácio Cartes confirmou que vai participar da próxima reunião da União de Nações Sul-Americanas. O Paraguai foi suspenso da Unasul e do Mercosul em junho de 2012, após a destituição do ex-presidente Fernando Lugo. Olha, a reunião com o presidente Horácio Cartes, o presidente eleito Horácio Cartes, foi uma reunião muito boa. Acredito que a presença do presidente Horácio à frente do governo paraguaio vai propiciar que as nossas relações deem um salto qualitativo. Ele também me disse que comparecerá no dia 30 à reunião da Unasul. Nós podemos afirmar que o Paraguai está mais próximo de retornar ao Mercosul? O senhor acha que seus esforços diplomáticos... Olha, eu acho que para o Mercosul a vinda do Paraguai é muito importante. E também acredito que para o Paraguai também é muito importante a volta ao Mercosul. Só para dar um exemplo, o fundo chamado FOSEM, que tem recursos e que fundamentalmente privilegia os países que mais precisam, emprestou para o Paraguai 550 milhões de dólares para construir a linha que assegura a absorção pelo Paraguai da energia elétrica de Itaipu. Veja você que isso é algo muito importante. Sem isso, haveria dificuldades de estruturar o financiamento. E hoje o Mercosul conta com fundos bastante significativos para esses projetos de integração da estrutura, não só a estrutura elétrica do continente sul, né, como também a estrutura logística. E na manhã desta quinta-feira, Dilma Rousseff participou da solenidade de posse de Horácio Cartes. A cerimônia de posse foi no Jardim do Palácio de Lopes, sede do governo paraguaio em Assunção. Além da presidenta Dilma Rousseff, também assistiram à posse os presidentes do Chile, Peru, Taiwan, Uruguai e Argentina. O novo presidente do Paraguai, Horácio Cartes, fez o juramento à Constituição e recebeu o bastão de comando do país. No primeiro discurso como chefe de Estado, Cartes defendeu o combate à pobreza e a geração de empregos. Ele foi eleito em abril para comandar o país pelos próximos 5 anos. E após a cerimônia de posse, Dilma Rousseff participou das comemorações do aniversário da capital paraguaia. Ela recebeu a chave da cidade. A honra é concedida a chefes de Estado, príncipes herdeiros, chefes de governo e vice-presidentes e faz parte da celebração dos 476 anos de Assunção. Depois das solenidades, a presidenta Dilma embarcou de volta para o Brasil. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.